Salve galera suave, aqui quem fala é o Nick, eu sou aqui com mais um vídeo pra vocês. E galera, é o seguinte, é mais um episódio da nossa série de Resident Evil Outbreak. E a gente parou um episódio aqui, vamos começar um novo capítulo chamado Inferno. Então tá aqui a descrição, ó: corremos a um hotel em chamas, desviando de línguas de fogo quase humanoides. Vimos o inferno com os nossos próprios olhos. Demorou. Então, eu já zerei aqui as minhas vontades, né? Já joguei com o Kevin, com o David e com a Yoko. Então, cara, eu vou escolher agora. Deixa eu escolher essa Alyssa. Alyssa, né? Que ela pode abrir um monte de porta, né? Poderá abrir algumas portas, né? Isso mesmo. Então, vou jogar com ela qualquer coisa. Depois a gente vem com outro personagem, sei lá. Mas eu não quero repetir não, tá bom? Então já era, vamos lá. Len, you take downstairs. What's that? It's gonna blow! Get out! Caramba, que sacanagem, velho. Os caras morreram, certeza. Vacilo, hein? Mas fazer o quê? Então vamos lá. Esperar o loading aqui, que geralmente eu corto pra ficar mais rápido, né? Porque é realmente um pouco demorado. Mas vamos lá, vamos ver quem que vai ser os nossos parceiros. Calma aí, quem que tá aqui comigo? A Yoko e o David. Putz, o Licker, velho. Ferrado nós estamos. Um cadáver bloqueou a porta. Tá, vamos vir pra cá então. Beleza, então a gente tá com o David e com a Yoko. Dois personagens que a gente já jogou, né? Mas vamos lá. Vamos meter bala agora, velho. O lugar aqui explodiu, mas pelo jeito dá pra entrar ainda. Sala de caldeira. Acho que a gente vai ter que se encontrar com aqueles caras, hein? Porque eles estavam falando pra gente se encontrar lá com eles e tal. Mas provavelmente ele tava pensando que tava falando com os parceiros, né? Mas mesmo assim, acho que a gente vai acabar indo pra lá. Uma coisa piscando lá em cima. Vamos lá. Subir aqui. E vamos ver o que vai rolar, né, cara? Apareceu o Licker ali. E eu criei muita expectativa no Hunter, que é o bicho que eu mais odeio de todos os tempos. E acabou sendo de boa quando a gente encontrou ele, né? Só que isso não tem nada a ver com o Licker, né? Talvez ele seja bem mais difícil. Isso aqui. Peguei essa etiqueta no corpo de um bombeiro. Aqui diz Len. Demorou. Não sei se eu já falei, mas o analógico direito, ele
fala algumas coisas, né? O personagem fala alguma coisa. Pra baixo é vamos lá, pra cima não lembro, mas pra direita é agradeço. Vamos ver aqui na hora que sair do loading. Aí. É, pra baixo é por aqui. Pra cima é vamos lá. Tá. Pra cima é vamos lá, tipo, pra ir rápido, pra baixo é pra seguir, pra direita é agradecer e pra esquerda é pedir ajuda. E se eu apertar o analógico, ele fala pra pessoa esperar, tá ligado? Só que eu não sei se acaba funcionando isso. Eita, calma aí. É, eu ia pegar a erva que deixei ali, mas a Yoko acabou pegando, né? E agora que, mano, é muito bom ter a Yoko no meu time, porque ela tem muito espaço no inventário, né? Além de ter, ao invés, quer dizer, de ter quatro espaços, ela tem oito, mano. Por conta da mochila. Aí ajuda pra caramba esse bagulho. Ajuda muito mesmo. Nada de útil no armário. Você pode me dar isso aqui rapidinho? Valeu. Não era de descansar. Beleza. De boa. Deixa eu vir aqui nessa porta agora, que é o banheiro. Tem mais nada? Só vamos. Deixa essa zumbi pra aí. É, corredor noroeste 3, tá. Eu vou dar essa arma branca pra Yoko, pra ela conseguir se defender. Que ela tá dando bica nos caras, empurrando e tal. Vou dar arma pra ajudar ela a se defender melhor, né? Aí, ela nem pegou essa erva aqui. Venha. Venha! Venha! Nossa senhora, tô perdendo muito tempo aqui, velho. Yoko, pega aqui, vai. Rápido, rápido, rápido. Cadê você, cara? Poxa, cadê você? Olha só! Tu descobriu alguma coisa muito inteligente, viu? Eu não teria descoberto esse negócio, mas nem ferrando. Armou. Ainda bem que o bicho não consegue bater na gente, né? Quando a gente tá fazendo essa coisa. Não morre. Pelo amor de Deus. Não morre também. Não morre. Não morre. Sou moleque. Yoko, por favor. Ah, velho, olha isso. Ha! Trouxa! Quer encher o saco de nós mesmo? Vacilão. Tu foi queimado? Trouxa também. Vai na frente, Yoko. Ah. Achei que ia queimar.
Aí ela ia cair ali, eu não queria morrer não. Mas beleza, ó. Armou a Yoko já. Salvou nós aqui, velho. E uma pergunta, cadê o David? Só por curiosidade assim mesmo. Opa. Tamo junto. Porta tá fechada, dá um calor insuportável. Tá, vamos descer a escadinha então. Acabei nem pegando a erva verde que eu deixei lá pra trás, né? Mas, de boa. Nossa vida tá de boa por enquanto. Tá no cuidado, né? Mas tá suave. E. Real, mano, cadê o David, cara? Será que, nossa, só porque tem duas minas aqui ele não quer ficar com as minas? Machista! Vacilo, hein, David? Preciso de um cartão. Isso aqui não serve, né? Tem um zumbi lá, deixa ele aí, vambora. Mapa da cidade. Outra porta. Armazém. Aqui vai ter item, hein? Tem que ter, mano. Vamos ver se a gente pega algumas munições, né? Coisa de vida também. Aí, ó. Munição. Balas automáticas 45. Calma aí, isso aí é a munição de shotgun. Olha, tem uma cartinha aqui, quem quiser ler já tá ligado, né? No procedimento do canal. Aquela pausadinha de leves. Ah, ela pegou a munição pra ela, demorou. Está bloqueada por algo. Tem nada aqui dentro? Ô, louco. Tem uma coisa aqui no chão, calma. Bateria. Ok, calma aí. Pega esse aqui pra você. Valeu. Me dá isso aqui. É isso. Eu tô com medo dela morrer, velho. E eu precisar muito do item que tá com ela, né? Identificação do Len. Mas vamos tentar proteger ela o máximo possível, cara. Qualquer coisa a gente pega o item de volta. Ok. Tem mais uma porta aqui, ó. Corredor. Esse lugar aqui tá sendo bem pequeno, né? E é bom até esse jeito. Porque não fica muito confuso pra investigar. Ainda mais do jeito que eu sou meio. Meio lerdão. Aí complica a nossa história, né? Será que é o David que tá ali embaixo? Metendo bala nos caras? É ele mesmo. Mas não dá pra passar pra lá não. O maluco tá com bastante coisa, você viu no inventário dele? Tem uma shotgun, tem uma pá, parece também. O cara tá tunadinho já. Balas de espingarda. Pera aí. Aí, Yoko, pega esse aqui pra você, ó, a bateria. Tamo junto. Nada de útil aqui. Tem essa outra porta aqui que dá pra entrar. Sala das Caldeiras. I want that. This is it. Pegando essas ervas azul, velho, mó inútil. This is it.
Era a erva azul também, aquela ali. Achei que era a erva verde, mano. Ah, é, tinha um lugar que a gente precisava de um cartão, né? Beleza. Deixa eu sair daqui então. A gente vê o resto das salas que tem ainda pra gente ver. Aí a gente já volta lá pra trás pra usar o cartãozinho, né? O lugar é pequeno, tá ligado? Mas, tipo, são várias salas, né? Acabo deixando o mapa grande. Mas, tipo, só por conta das salas, mas não por causa do tamanho de cada cômodo. Isso é interessante. Não sei se vocês entenderam, mas é legal. Eu gosto quando é assim. Quando é muito grandão, tipo, o lugar é gigante, as salas são gigantes. Mano, eu sempre bugo ou fico confuso e não sei onde tem que ir, tá ligado? Isso aí é normal de acontecer comigo. Deixa eu sair daqui. É o David que tá dando tiro ali, velho. Mas por que será que ele não tá junto com nós? Sacanagem. Só porque eu sou mais forte que ele, né? É, as ideias do cara, mano. Opa, tem duas portas aqui. Caraca, velho, tem bastante quarto mesmo, velho. Da hora. Quarto do proprietário. Beleza, vamos ver se a gente consegue encontrar utilidade para aqueles que a gente pegou recentemente também, né? É, com certeza não é uma boa ideia, não. Balas. Deixa eu aproveitar pra dar um abre aqui na arma. Cara louco, né? Fica essa ideia. Dá pra empurrar isso aqui? Dá mesmo. Imaginei. Só não entendi muito o porquê, né? Mas já era. Tá, calma aí. Deixa eu vir pra cá. Não desce não, Yoko. Tá, aí pelo menos a gente já sabe que dá pra descer ali, pelo menos. Eu quero ver a outra porta que tem aqui nesse corredor, velho. Aí eu vou voltar pra usar o cartão. Aí depois a gente desce ali. E talvez, descendo, a gente consiga encontrar o David, né? Que parecia que ele tava lá embaixo, metendo bala nos caras. Tá vivo ainda? Caramba. Antivírus. Erva verde, boa. Vou usar já também pra ficar melhor a vida nossa. Sobrequeado. A porta parece frágil. Ah, não dá pra dar cabeçada na porta. Go now. Go now. Come on. É, como a porta tá bloqueada, não vai ter como a gente abrir, né? Agora, se ela tivesse trancada, aí beleza. E você viu que a porta bugou? Que estranho que aconteceu. Acho que a Yoko tava entrando num lugar ali, daí acabou dando conflito. Que é um conflito frito. Engraçado. Chega aí, Yoko. Preciso de sua ajuda agora. Me dá o cartão. Valeu. Funcionou. Beleza. Vamos tentar pegar alguns itens, né? Que é o mais importante.
que eu sempre falo isso, mas realmente é muito importante pegar uns itens muito bons. Ah, então você tá aqui, né? Ah, agora... Bobão. Beleza, mais uma cartinha aí pra quem quiser ler. I want that. This is it. I want that. This is it. Há um buraco no bolso, será um mecanismo escondido? Olha, é Resident Evil que a gente tá jogando, né, cara? Então eu não duvido nada. Sempre tem esses negócios assim. O que você pegou? Bala, isso aqui é bom. Aí, obrigado. Thank you very much. O que mais que a gente pode pegar? Não sei. Tá, ele entrou aqui, ó. Não. Onde é que você entrou? Aqui. Eu vim daqui, né? Ah, tá. Tá, deixa eu voltar pra aquele lugar lá que a Yoko tava indo. Lembra que ela acabou pulando naquele buraco lá? E eu já tenho até um cortezinho aqui, ó, pra chegar aqui no rapidinho, quarto do proprietário. E vou aproveitar pra salvar, né, porque se acontecer alguma coisa ali a gente já volta pra cá, certo? Então vamos lá. Como é que você desceu aqui, Yoko? Ah, tá. Ah, já vi um item brilhando ali já. Já é alguma coisa, né? Ah, é um arquivo. Beleza. Um item especial. Até agora não sei o que é isso, cara. Já peguei um monte de vezes já isso. O que você pegou aqui pra gente? Peça de concreto. I want that. Me dá isso aí. Thank you very much. Valeu. Isso aqui é pra gente atacar nos caras. Tá bom. É... Corredor Noroeste 1. Vamos ver o que a gente encontra por aqui. Aí a gente dá uma investigadinha por aqui já. Pra ficar mais limpo nosso... nossa lista de coisas, né, a fazer. E aí a gente já volta lá pra cima pra seguir o caminho do David. Ai, Licker! Por que que eu vim pra cá? Troca. Caramba, velho. Maldito lingudo. Vamos... Caraca, velho, que susto, mano. Eu vi um barulhinho de patinha assim, dele andando e tal. Aí a Lisa olhou pra cima e falei, ih, o que tá acontecendo aí, velho? Mas foi muito lento. Quando eu mal fui pensar, já tava... Levou uma linguada na cara. Colocar senha. Ih, bicho, não sei que senha que é essa aqui não. I want that. This is it. É, fica com as vidas aí, de boa. Aí tem mais um spray. Não, o que que você tá fazendo? Calma aí. Isso aí. É. É, tá bom, vai. Me dá essa pedra aqui, cara. Olha, você tem um shot que ele nem me falou. Olha, que vacilona. Dá a pedra e fica com o negócio aí.
Mas acredita que eu quase deixei a pistola pra trás, velho? Esse cara aqui foi atacado pelo Licker, você viu o que ele tava falando? Tá, mas agora eu fiquei curioso pra saber esse código aqui, velho. Calma aí. Nosso proprietário, não. J-I-A, Bae, vamos tentar todos. J-I-A. Tá, é um desses aí. Bae. Aí, rapá. O que tem aqui dentro? Chave de prata. Interessante. Acho que esse cartão a gente nem vai usar mais, né? Deixa eu pegar aqui. Já era. Guarda a chave com você, que daí qualquer coisa a gente... Tá ligado, né? A gente já sabe o que pode fazer ou não. O coração dela tá agitadão, velho. O perigo dela morrer é alto. Mas a gente tem uma vida aqui com a gente já, então... Só vamos tomar cuidado, só. Caraca, velho, que desespero. Não era pra ela ter tirado, senão a gente poderia ter passado de boa ali. O David tá com a chave com um negócio de ouro, velho. Caramba, por que o cara corre, velho? Não fica com nós? Vacilão. Que sacanagem. Ai! Cara, eu tô me enfiando nos lugares aqui, cara. Que se eu falar que eu não tô entendendo nada, vai ficar parecendo que é zoeira ou vocês vão achar que é real mesmo? Porque eu não tô entendendo nada, velho. Tô entrando nas portas aqui, entra em uma, entra em outra. Ué, que é isso, velho? Tá acontecendo o que aqui, velho? Ah, não. Opa. Nossa, olha onde eu voltei, velho. Vou sair daqui já. É, não tenho o que fazer aqui mesmo, né? Aqui foi onde a gente começou o vídeo, cara. Praticamente, né? A gente começou o capítulo aqui. Então, nem consta ficar ali, não. Ai, tanta porta, velho. Tô ficando confuso, mano.
E tipo, a Yoko tá ficando sem espaço já, né? Já tá, na verdade, sem espaço. Aí complica mais ainda. Caraca, esse lugar tá zoadaço, velho. I mustn't give up. Eita, o que aconteceu? Peraí que eu tô voltando. Quem tá aqui com você? Nossa, cara, que lugar é esse, velho? Tá todo destruidão mesmo. Isso aqui é um hotel, né? Acho que a gente já. Já deu pra perceber que é um hotel. Tá, beleza. Corredor. A gente tá se enfiando em um monte de lugar, cara. Depois pra voltar, se a gente precisar, vai ser ruim. Eu acho que deu até pra escutar o Pitocão aqui latindo. Pitocão é uma lenda. Morreu? Agora morreu. Tem essa porta aqui, vamos indo. O único problema é que se a gente conseguir pegar a chave lá com o David, eu não vou conseguir voltar não, velho. Porque eu não faço a menor ideia de como que eu volto pra aquele lugar. Faca de açougueiro. Tá bom. Está bloqueado por algo, a porta parece frágil. Pera aí, a gente pegou alguma coisa falando de país? Não. Não entendi muito esse negócio aí do botão no negócio da Espanha, não. Mas, firmeza. Vamos continuar então a exploração desse lugar que a gente tá. Quarto 204. Beleza, mais uma carta. Ok, vamos salvar o jogo aqui já. Salvar a partida assim. Galera, vou fazer o seguinte, mano. Eu vou encerrar o vídeo por aqui. A gente continua daqui mesmo no próximo episódio. Então, se vocês gostaram, deixa aquele like. Se inscreve no canal, ativa o sininho para não passar mais vídeos e vocês receberem notificações. E é isso, rapaziada. A gente se vê no próximo vídeo. Valeu, falou e...